Pessoal, preste atenção nos sinais. Por exemplo, esse aqui, ó, tá piscando para você, te chamando para a nova Caoa Chery, para conhecer essa máquina aqui, Arizo 6, João. Isso aí, Cris. Conforto, tecnologia, design, segurança, tá aqui. Um carro com a motorização 1.5, turbo, 150 cavalos, 570 litros de porta-mala, tá? Direção elétrica progressiva, teto solar, bancos em couros, câmbio CVT de 9 marchas, é muita tecnologia. Gente, é sensacional. Fora o preço que é imbatível, R$ 119.990, João. Errou, Cris. Opa. Essa semana, bônus de R$ 5.000. Isso mesmo, Arizo 6, 21, R$ 114.990. Gente, o que era bom ficou melhor ainda. Corre logo e adquire o seu Arizo 6 aqui na nova Caoa Chery. Telefone e endereço? 12-3942-7888. Avenida Madre Teresa, 577, no centro de São José dos Campos. Arizo 6 está aqui esperando por você. A pronta entrega. Corre pra cá.